allies will redeploy as long as you remain alive. Earn points to bring them back faster. Hunt the enemies before they hunt you. Okay. Enemy UAV active. Pois é, já. Não. Ficaram mais para trás. Olha aí, está a dar um descendo. Já está, bora. Já está. Tá. Terminaram? Já terminei. Já temos que ir. Está numa loja aqui, foda-se. Já está. Já aqui a loja. Tanta caixa aqui, Zé. Oi, está gajo, está gajo, está gajo. Está por cima. Estou a ir, estou a ir. Está por cima, deve estar por cima. Está down? Está fora. Já. É normal. Manda para o down. Morto. Os outros estão aqui perto. Yep. Boa down, malta. Tu que é que teu guito, caralho? Oh, foda-se. Eu tenho guito. Foda-se, já tenho guito. Ah, eles estão a vir. Toma. Yeah, esse mesmo. Ah, caralho. Eu não consigo saltar aqui. Está sem escudos? Fugiu? Está ali. Olha o gajo, olha o gajo. Já temos que mexer. Vou comprar um EV só. Tem um gajo ali à frente. Tem um balão. Tem desconto, pessoal. Está aqui já. Está aqui já. Está aqui já um para mim. Já na casa. Está down, boa. Está down. Boa. E aí, levei também. Tem que ser. Eu tenho que vazar. Bora. Caralho, dois snipers outra vez. Duas equipas vão passar por aqui. Vou meter aqui balão. Duas equipas vão passar peixe. Aqui. Está aqui balão, peixe. Um gajo aqui, estou a ver, um gajo aqui. Um gajo aqui, tira para mim. Estão bem gajos lá em baixo, mano. Pois estão, temos de ir para baixo. O gajo aqui por trás. Ali, tá, então, na não casinha. Tem, não tem posse. Já por causa do gajo. Está a gente por cima, vai para baixo, vai para baixo. Vamos aqui, desgalha. Não temos por baixo. Onde? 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 Está aqui um gajo, não é com certeza. Ou é lá em cima. Lá em cima, lá em cima. Temos que passar para ali. Está lá a gente? Já, yeah, está um sniper ali. Acho que aqui está dentro, dois não. Mas a gente consegue passar, anda, bora, vem aqui. Olha, saltou, está aqui à tua espera. Já vi. Muito, está ao pé de ti, muito. Boa. Boa, está por cima, está virou. Está virou aqui. Já vi. Ai, é puto, filha da puta, manda-me um rocket. Está down. Matei. Está aqui outro. Manda-me rocket. Está aqui alguém aqui em cima.
aqui em cima, cuidado. Ouviram? Uhum. Deixa-me por cima, cuidado. Ainda há um outro. Matei, estão dois por cima de mim. Ih, estão todos a bar, estão todos a bar, estão todos a bar. Devem ir para a torre, devem ir para a torre. Bora, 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 bora para a torre. Não, não, vazaram, acho eu. Estou a ir para a torre. Vai lá, vou comprar um cluster, um EV aliás. Estou na torre. Alguém tem munição? À direita. Cuidado. À esquerda. O que é que é a esquerda? Lá em cima. Já escondeu, já escondeu, já escondeu. Está um down, está um down. Morto. Está morto. Pois. Está lá outro. Alguém dá isso ao revive? Eu vou. Obrigado. Está down. Vai. Cuidado aqui com... Ficar sem balas. Eu tenho munition. Ok. Morreu o Mighty? Não. Está ali. Tem um cluster lá onde o gajo está. Boa, está tudo down. Estão fixos. Aqui há alguém a entrar. Pode subir. Estou sem balas, puto. Loadout ali. Toma. Estou aqui. Não está um gajo por baixo. Há um gajo por baixo? Yep. Ali. Mas há snipadas, Ir à base. Cluster. Saiu. Cluster. Outras. Olha lá em cima. O gajo subiu à torre. Continua ali um, cuidado atrás. Cuidado. Cluster, cluster. Ei, foda-se, não fechem a porta, caralho. Tem escudo já? Tens? Está aí. Morreu um gajo, viu? Ali, está aí. Obrigado. Pô, vão comprar. Tem que ir comprar escudo. Eu. Um gajo comigo. Tá, mas que fez tu? Estava a dar reload numa arma. Mas eu vou para o acampamento. O gajo está lá embaixo, está lá nas tendas. Está aqui outra vez. Cuidado. Está outra à esquerda, à direita, atrás do shop, para um gajo. Sim, atrás da lona está um gajo. Foda-se. Onde é que estás, Rodrigo? Morto? Não, deixa estar. Está morto? Olha de chapa. Foda-se. Está aqui, estes gajos. Estão gajos aqui por baixo, tá. Esta merda está vazia, caralho. Pô, doce mesmo, caralho. Tá aqui alguém a aterrar, tá aqui alguém a aterrar. Vi. Cuidado. É sniper. Foda-se. Tá no chão, tá no chão. Ajudem! Ai. Tá outro atrás, tá outro atrás. Eu tô aqui pra vir, tu tá aqui pra vir. Foda-se, não vai ser. Ai pá, caralho. Precision. Yeah. Foda-se, está bem, que estupidez, mano. Não consigo salvar. É, pá, mano, o que é isto, mano? Não estou a ficar down, mano. Calma. Oxigênio, mano. Onde é que estás, caralho? Foda-se. É em cima? Não, estás em cima. Esta merda estava a mandar em baixo.
Tô subindo. E aí, precisando outra vez. Eu vou te. Gostaste? Tens dinheiro para me salvar, mas. Sei. Vou tentar. Mas tem que ser rápido para ganhar mais merda. Ah, eu estou aqui a marcá-lo. Não, o gajo à esquerda. O gajo na tenda. Ih, velho. Mete cluster, compra cluster, caralho, compra cluster. Dá cá, dá-me aqui, bora aqui de nós, deixa aqui de nós. Aqui. Cuidado. Olha, mano, eu consigo jogar, mano, estás chegando aí. Salva-me rápido, vou pôr o cluster, foda-se, mano. Estou a pôr o nada do cluster, mano. Olha, dois aqui. 4 contactos, 3. O sniper está partido. Meti cluster, aproveita. Está a rodar para a direita. Está down? Down outro. Bem? Já vem. É que os canhões, caralho. Down, tem outro down. Está, como é que é possível? Boa! Aí, lindo. É isso. Bem jogado. Chupa maconha! Chupa! Me.